A Escola de Artes da Universidade de Évora é um espaço dinâmico de criatividade, inovação e partilha, onde ao arrojo da experimentação artística se alia o rigor da investigação científica. É um espaço em que pretendemos formar pessoas capazes de problematizar as suas práticas artísticas, de investigar nos respectivos domínios de intervenção e de evoluir na interação entre essas duas vertentes. Através da sua oferta formativa no âmbito da arquitetura, das artes cênicas, das artes visuais e design e da música, a Escola de Artes da Universidade de Évora pretende fomentar uma aprendizagem continuada, sistematizada e integrada dos seus estudantes, preparando-os para os desafios da sociedade moderna, da globalização e da competitividade. Dotada de um corpo docente que compreende alguns dos mais respeitados especialistas nas diferentes áreas em que opera, tem vindo a afirmar-se incontestavelmente perante os seus parceiros e interlocutores regionais, nacionais e internacionais. Venha conhecer-nos, contamos consigo. Thank you.